aqui, ó. Aí galera, a pescaria hoje vai ser braba aqui, hein? Vamos atrás do robalo aqui, gente, dos tacos, mais uma vez, hein? Vamos embora. Estamos aqui, galera, em Porto de Galinha. Paraíso aí, hein, do litoral pernambucano, hein? Aqui, ó. Já é Porto ali, gente. Vamos para a área aberta, vamos embora atrás do robalo. Cuida! Pessoal, pescaria hoje tá sendo uma das mais difíceis que eu já fiz, hein? Olha a água, gente. Todo alagado aqui, que é banhado aqui, essa área aqui. Tá maioria, maior parte. A maior parte dela aqui tá barro puro água, velho. Só tive três ações. Não botei peixe nenhum pra dentro do caiaque ainda. Parei aqui embaixo do manguezal aqui, ó, pra fazer um lanche. Beleza? E já é 11 horas da manhã. Vamos até 4 da tarde ver o que vai bater, hein? Beleza? E sol tá muito quente aqui, gente. Ainda bem que eu achei esse abrigozinho aqui, ó. E vamos embora, hein? Fazer um lanche aqui. Água novamente. Beleza? Um abraço. Que peixão chegou na isca aí, galera. Aí, pessoal, bora de rei do rio agora. Tirei a reptomina. Isso é isca pra tucunaré, hein? Nunca vi alguém falar que isso é boa pra roubá-lo, não, hein? Vamos. Tucunaré a gente vai usar pro roubá-lo agora, hein? Vamos ver o que vai dar aqui. Bora ver. Olha aí, ó. Nossa senhora, rio, pessoal. Acabou o fundo de plástico, vem.
saindo aí, ó. Ah, rei do rio do Leixão. Que não pega só tucunaré não, hein? Acertei nele, cara. Pera aí, rapaz. Flecha linda, hein? Flecha lindo. Sabia que eu ia acertar você, rapaz. Demorou, mas chegou, hein? Olha aí. Coisa linda, velho. Olha aí, ó. É isso que é a rei do rio, hein, galera. Show. Aí, pessoal. Flechinha bonitinha, hein? Estão batendo, hein? Depois de 1 hora da tarde aqui, os bichos começaram a ficar ativos. Vamos embora. Abraço. Aí, ó. Olha o tarpo, galera. Nossa senhora, que peixe agressivo, velho. Rapaz, tudo que eu podia aqui, hein? Liberei a fricção, baixei a ponta da vara, mas o bicho pulou, hein? Rapaz, peixe é valente. Aqui, gente, quando eu cheguei com o caiaque, aqueles abriram a água aqui mesmo, hein? Olha aí que bonitinho. Olha ele aí, escarrei, hein? Olha aí, pessoal, bonitinho todo, hein? Aí, bora pegar mais, hein? Olha aí, ó. Olha ele aí, ó. Eita, escapou, gente. Pessoal, que pescaria difícil foi essa, hein? Rapaz, primeira vez que eu vim aqui sem conhecer nada, quebrei a cara, hein? Pouco peixe, como vocês viram aí. Mas da próxima já sei uns pesqueirozinhos melhor, hein? Fiquei batendo
isca numa área com água suja, gente, enquanto o peixe tava batendo lá embaixo do mangue, como vocês viram, quando tava a água mais limpinha. Mas é assim, hein? Aguarde a próxima aí que eu vou botar aqui em breve, hein, galera. Um abraço, valeu!